curso do Saber Direito nesta semana é sobre direito securitário. Você vai aprender as noções gerais dos contratos de seguro. As aulas são apresentadas pelo advogado Marcelo Sacchetti Ferreira. Olá, bem-vindos ao Saber Direito. Essa semana vamos tratar do contrato de seguros. É um importante instrumento para a socialização de riscos e também como garantia de patrimônio. Nessas nossas 5 aulas, vamos tratar desde a evolução histórica do contrato de seguros, passando pela criação do Instituto no Brasil e ainda abordar alguns aspectos do nosso Código Civil sobre a matéria. Vou explorar também as considerações gerais, as disposições gerais que existem no Código Civil sobre a matéria, falar um pouquinho sobre o seguro de danos, o seguro de pessoas, alguns aspectos controvertidos da matéria, quer doutrinariamente, quer jurisprudencialmente, e finalizar falando sobre alguns aspectos regulatórios da matéria. Eu sou Marcelo Ferreira e esta é a nossa primeira aula. Vamos iniciar falando rapidamente sobre a origem e a evolução histórica do contrato de seguros. Alguns doutrinadores defendem que o seguro surgiu ainda entre os povos mesopotâmicos, vinculados às navegações marítimas. Alguns defendem que nessa fase da história da humanidade ainda não se podia falar em seguro, pois não havia propriamente dito um compartilhamento de risco. Alguns doutrinadores identificam esse compartilhamento de risco a partir dos primórdios do capitalismo já no final da Idade Média, principalmente entre os povos alpinos e também vinculados às navegações mediterrâneas, ao comércio marítimo. Os doutrinadores que seguem essa linha, eles entendem que entre os povos alpinos surgiu um tipo de seguro com algumas características mais sociais, de distribuição de risco e de compartilhamento. Outros doutrinadores afirmam que o seguro como nós conhecemos hoje nasceu basicamente das navegações marítimas genovesas, dos povos banhados pelo Mediterrâneo e vinculados muito ao transporte, obviamente, marítimo. No Brasil, nós tivemos o advento do seguro praticamente com a chegada da família real e a abertura dos povos, e a abertura dos portos, perdão. Isso no início dos anos 1800, quando foi criada a primeira companhia de seguros no Brasil. A legislação que trata da matéria já vem de muitos anos. Começou a regulação, a normatização, melhor dizendo, com o Decreto-Lei 7366, passando pelo nosso, atualmente, pelo nosso Código Civil de 2002. No nosso Código Civil, nós temos basicamente, trata da matéria em 3 seções. Ele inicia com as disposições gerais, ele vai tratar também dos seguros de danos e dos seguros de pessoa. Hoje, o seguro é socialmente extremamente relevante. Apenas para se ter uma ideia, nós estamos falando de uma parte da economia que trata em torno de 5% do nosso PIB, o que é extremamente relevante. Além do caráter econômico, nós temos também algumas características muito importantes do contrato de seguro, que é uma característica interdisciplinar. O contrato de seguro, ele não se esgota em si mesmo. Eles têm aspectos de direito econômico, de direito empresarial, do próprio Código Civil, obviamente, e de defesa do consumidor, ou seja, ele é interdisciplinar. Além desse fato, além dele
transacionar transversalmente em várias matérias do direito, ele também tem uma umbilical relação com outras ciências, como as ciências atuariais, economia e, sem sombra de dúvida, com o direito administrativo também. Então, percebam os nossos alunos a amplitude da matéria e do próprio direito do contrato do seguro. Nessa nossa primeira aula, vamos tratar de algumas disposições gerais previstas no Código Civil sobre a matéria. Atualmente, o segurador, as doutrinas mais modernas sobre o contrato de seguro, eles entendem que a principal obrigação do segurador é de garantia. Ou seja, no Código de 17, se tratava ainda o seguro como uma garantia de indenização. Um princípio de indenização. Atualmente, o que se está em discussão é justamente o fato da principal obrigação do segurador se tratar de uma garantia. Quais são, hoje, os elementos básicos de um contrato de seguro? Nós vamos ter praticamente 4 aspectos, que é o prêmio, o interesse legítimo do segurado, os riscos pré-determinados e a garantia oferecida pelo segurador. Esses, basicamente, são os 4 elementos do contrato de seguro. Como que nós vamos comprovar a existência desse contrato de seguro? Basicamente, através da apólice. Existem, obviamente, outros meios de se comprovar a contratação do seguro, mas o Código Civil prevê a apólice como instrumento com essa finalidade. A apólice hoje, ela está dividida basicamente em 3 partes: condições gerais, condições especiais e condições particulares. Essas são basicamente as 3 partes das apólices de seguro. E isso às vezes envolve algum conhecimento, a necessidade de algum conhecimento técnico um pouco mais aprofundado, principalmente porque algumas dessas condições contrariam as anteriores. As condições especiais, elas podem especificar e contrariar as condições gerais. E o mesmo acontece com as condições particulares. Elas podem especificar e contrariar as condições especiais. Então, basicamente, o que nós vamos ter é uma relação, uma apólice, um documento constituído por 3 partes, que vai sempre exigir a leitura atenta do instrumento. Passando um pouquinho dessa fase, o Código Civil, ele fala também numa relação anterior à apólice. Ele fala em proposta. O que que é a proposta? A proposta nada mais é do que uma relação pré-contratual, aonde o segurado e segurador vão fazer algumas declarações, aonde cabe ao segurador o dever de informação. Aliás, o dever de informação é muito importante, ele tem uma importância extrema quando na formação do contrato e principalmente nas obrigações que o segurador terá que honrar perante o seu segurado. Aliás, essa é uma das primeiras relações em que já começamos a ver algum tipo de influência do Código de Defesa do Consumidor contratos de seguro. Outra obrigação relevante para o segurador e que deve estar prevista em apólice são as cláusulas restritivas de direito. Além do segurado ter o direito de ser informado previamente sobre esses clausulados restritivos de direito, ele deve estar redigido na apólice de maneira destacada, de maneira clara e ser de fácil compreensão pelo consumidor ou o segurado. Essa é uma obrigação muito importante, extremamente relevante, que o Código de Defesa do Consumidor, inclusive, ressalta com uma importância realmente extrema.
Ainda sobre alguns aspectos relevantes do contrato de seguro, é importante a gente declarar a vedação de prática de atos dolosos do segurado. Ou seja, o segurado ele não pode praticar atos que agravem o risco, que impliquem, por exemplo, na ocorrência de um fato, de um sinistro que venha a implicar, que venha a produzir uma indenização. O código ele é muito claro nesse comportamento exigido do segurado. É realmente muito, muito relevante essa situação. Outra situação também que nos chama muito a atenção é quando o código prevê a suspensão do contrato de seguro em razão da mora no pagamento do prêmio. O contrato de seguro, as técnicas em torno do contrato de seguro, elas exigem algum conhecimento técnico e se utilizam também de algumas expressões que às vezes podem causar algum tipo de confusão no consumidor e mesmo no segurado. Começa com a expressão prêmio. Prêmio, que normalmente é algo que você ganha em razão de algum fato, de algum sorteio ou de algum ato que você realizou. No seguro, na verdade, é o pagamento que o segurado faz para a seguradora como contraprestação exigida para a celebração do contrato, onde a seguradora, mediante aquele pagamento, vai honrar, vai se obrigar, vai garantir que, em determinadas situações, o patrimônio do segurado, ou mesmo em outras situações, a vida do segurado está garantida. Ou seja, no caso de sinistro, o patrimônio do segurado será reconstituído ao estado imediatamente anterior àquele fato danoso, ou, nos casos de seguro de vida, que os beneficiários serão amparados no caso de óbito do segurado. Isso é realmente muito importante. Outro aspecto que as condições gerais do Código Civil destacam é a necessidade de boa-fé. A boa-fé ela é um dos princípios basilares do Código Civil. Já no contrato de seguro, o Código Civil fala de boa-fé objetiva, ou seja, enquanto que no Código Civil, como princípio, a boa-fé é um princípio basilar, é a essência do contrato, no contrato de seguros, ele vai um pouco mais adiante. Ele fala em boa-fé objetiva. Essa boa-fé objetiva, ela não pode ser interpretada apenas para uma das partes. Ela é sempre em relação ao segurado e ao segurador. Ambos devem agir de extrema boa-fé. Ou seja, o que é o agir de boa-fé? O agir de boa-fé é agir com probidade, é o agir com lealdade, agir com honestidade. E esse comportamento, ele é sempre exigido de ambas as partes, quer do segurado, quer do segurador. Outro ponto importantíssimo, destacado também nessas condições gerais previstas no Código, em relação às declarações. Qualquer declaração na fase pré-contratual, ou seja, quando o segurado está encaminhando a proposta para que o segurador possa analisar o risco, é de fundamental importância. É de fundamental importância. Por quê? Por que que é de fundamental importância? Porque é com base nessas declarações que o segurador vai estabelecer duas premissas básicas do contrato de seguro. Primeiro, vai estabelecer a taxa deverá ser paga para a contratação do seguro. E depois, é sobre essas declarações que o segurador vai analisar se aceita ou não os riscos que o segurado está propondo. E isso é de fundamental importância para o contrato de seguro. É com base nessas informações
que os atuários, o que são os atuários? Os atuários são os matemáticos que, com base em estatísticas e com base na lei dos grandes números, vão chegar a um consenso sobre o valor a ser pago como contraprestação pelas garantias que serão oferecidas. Isso realmente, então, por esse motivo que realmente o código prevê a obrigação de declarações exatas e a vedação de omissão de informações. Por quê? Porque caso essas declarações inexatas ou as omissões de informações venham a influir ou na aceitação do risco ou na taxação do prêmio, o segurador, em caso de sinistro, em caso de evento com previsão contratual de cobertura, pode se recusar a pagar a indenização. E isso, com certeza, não será, não é do interesse nem do segurado e nem da sociedade, de maneira geral. A gente nunca pode esquecer que o seguro, ele não existe de uma maneira individualizada. Então, portanto, essa grande massa de pessoas, de segurados, é que vai compor a mutualidade. Aliás, a mutualidade é um dos princípios básicos do contrato de seguro. É através da mutualidade que vai se pulverizar os riscos. Vamos aproveitar e chamar a participação do nosso primeiro aluno, a nossa primeira pergunta. Eu queria saber o que é prêmio. Prêmio, antes de falar sobre prêmio, eu vou alertar aos nossos telespectadores sobre alguns aspectos, sobre alguns movimentos que a Confederação Nacional das Seguradoras, que o mercado segurador, de uma maneira geral, está tentando implementar. Qual é esse movimento? É o da simplificação de alguns termos técnicos. O contrato de seguro, ele se caracteriza, de fato, pela utilização de alguns termos técnicos que fogem da noção de cotidiano do segurado, do consumidor. Começando pela expressão prêmio. Eu já falei rapidamente que quando se pensa em prêmio, se pensa como uma gratificação ou que você recebeu em razão de algum concurso ou mesmo uma gratificação em razão de algum trabalho que realizou. Mas na definição do contrato de seguro, no direito securitário, prêmio tem outra característica. O que é prêmio? Prêmio é o valor que o segurado paga para o segurador, para que o segurador garanta alguns riscos pré-determinados estabelecidos em contrato. Como que se faz esse cálculo? Esse cálculo não é realizado de maneira aleatória, de forma alguma. Ele envolve aspectos de ciências muito complexas, como, por exemplo, ciências atuariais. Aliás, para quem gosta de matemática, eu sugiro a especialização em direito em ciências atuariais. É um grande nicho de mercado, muito bem remunerado, fiquem atentos. Enfim, voltando à questão do prêmio, como é calculado esse prêmio? Os matemáticos que trabalham no mercado segurador, para as seguradoras, com base nas informações prestadas pelo segurado, estamos aqui mais uma vez nos deparando com a importância, com a relevância das informações pré-contratuais, por isso a previsão no código das consequências quando essas informações não são verídicas, isso de fato é muito relevante. Então, com base nessas informações, embasado no que chamamos na lei dos grandes números e em estatísticas, apoiados ainda em tábuas de mortalidade, vão calcular sobre aquele grupo de pessoas que deseja contratar um determinado risco, que deseja contratar a proteção para um determinado risco, vão se calcular, vai se chegar a números de valores muito próximos do que pode ocorrer
com aquele grupo segurado. Quer quando se procura garantir o patrimônio, quer quando se procura garantir a vida dos segurados. Então, o prêmio nada mais é do que um cálculo matemático feito com base em estatísticas e premissas matemáticas advindas da chamada lei dos grandes números, aonde vai se pulverizar o risco em um grande número de pessoas que vai compor a mutualidade. Isto é basicamente o prêmio de seguro. O prêmio de seguro, inclusive, no próprio Código Civil, ele está previsto logo nas disposições gerais. Como que ele está previsto? Ele é um dos elementos que compõem o contrato de seguro. O contrato de seguro, hoje, como eu já disse, está composto basicamente por quatro elementos. E falando um pouco mais sobre o prêmio e a influência das informações prestadas sobre ele, vamos nos deparar mais uma vez com a boa-fé, essencial na formação do seguro. Mas, repito, a boa-fé não se aplica apenas ao segurado, mas também ao segurador. Como que a gente vai tratar da boa-fé do segurador? Penso eu que a boa-fé do segurador se caracteriza pelo dever de informação. O dever de informar ao segurado quais são as cláusulas restritivas de direito, esclarecer ao mutuário as hipóteses em que um determinado evento não tem cobertura securitária e outros comportamentos, basicamente comportamentos que abarquem probidade, honestidade e lealdade. E isso exigível tanto do segurado como do segurador. Outro ponto que também passa pela questão do cálculo do prêmio é o agravamento intencional do risco. Óbvio que isso não tem como ser mensurado. Ninguém contrata um seguro com a intenção de causar um dano ou ao próprio patrimônio ou atentar contra a sua própria vida. Não é esse, sem sombra de dúvida, o objetivo social do contrato de seguro. Por isso que o próprio Código Civil, em suas disposições gerais, trata, veda expressamente o agravamento intencional do risco. Vamos então à nossa segunda pergunta. Que é interesse legítimo do segurado? Perfeito. Vamos tratar então do interesse legítimo do segurado. Aonde que está previsto isso? No Código Civil, logo nos primeiros artigos das disposições gerais, ele trata, o que afirma o Código? Ele diz que o segurador, mediante um pagamento de um prêmio, nós já vimos o que se trata o prêmio, fica obrigado a garantir interesse legítimo do segurado, mediante riscos pré-determinados. O que é interesse legítimo do segurado? Bom, analisando o que é interesse legítimo do segurado, a primeira pergunta, o primeiro questionamento que me vem em mente é afirmar que para ser objeto de um contrato de seguro, obviamente, nós temos que nos amparar nas condições gerais dos contratos, ou seja, em legitimidade, em objeto, na legalidade do objeto e que a forma não seja prescrita ou defesa em lei. O seguro, obviamente, não é diferente. Então, quando quando as disposições gerais do Código Civil falam em interesse legítimo do segurado, o que eles querem nos dizer é que não pode ser objeto de contrato de seguro nenhum ato ou nenhuma situação ilícita. Esse, basicamente, é a definição de interesse legítimo do segurado, ou seja, a licitude do objeto a ser segurado. Repito, tanto pode ser patrimonial como
pela vida do segurado. Então, basicamente, o que nós temos é isso. O interesse legítimo do segurado é a licitude do seu objeto. Pergunta realmente muito interessante. Dentro dessa característica do interesse legítimo do segurado, nós podemos falar que isso realmente é extremamente relevante. Interesse legítimo do segurado é através do interesse legítimo do segurado, melhor dizendo, que também vai ter influência direta no prêmio. Veja a interligação entre os conceitos prêmio, interesse legítimo e riscos pré-determinados. Esta trilogia vai compor a base de cálculo, ou seja, para a taxação do prêmio, para que os matemáticos que estudam as ciências atuariais possam informar ao segurado o valor que ele tem que pagar para contratar, para ter como garantia do segurador aqueles riscos pré-determinados em contrato. Isso realmente é extremamente relevante. Quando a gente trata também do interesse legítimo do segurado, a gente passa, obviamente, por um outro aspecto do segurador, que é a sua capacidade de assumir riscos. O que é isso? A gente nunca pode esquecer que a atividade securitária é uma atividade altamente regulada pelo Estado, desde a sua fase pré-contratual até a fase de indenização, quando for o caso, passando pela constituição de reservas que vão garantir a indenização ao segurado. O que é isso? O Estado, através do poder público, ele estabelece uma série de normas, uma série de parâmetros contábeis que todas as seguradoras devem obrigatoriamente observar. É uma preocupação incipiente, forte do Estado, no sentido de garantir que aquela entidade seguradora tenha capacidade financeira de honrar os seus compromissos. Aliás, imaginem os senhores, nossos telespectadores, a seguinte situação: um empresário que tem lá o seu parque industrial, o seu parque tecnológico, abarcado por um contrato de seguro sobre o qual ele ouve dizer que uma seguradora não está honrando os seus compromissos, ou seja, não tem capacidade financeira de honrar. Isso traz uma imensa insegurança jurídica, uma imensa inquietude social. E isso, por obviedade, o Estado procura afastar. E como que ele faz isso? Estabelecendo parâmetros de reservas, que as seguradoras obrigatoriamente devem fazer. Vamos traduzir isso. A seguradora, ela simplesmente, num modo mais simples, ela não pode se apropriar dos valores pagos integralmente pelos segurados. Ela tem que fazer uma série de reservas, constituir uma série de garantias, e através dessas reservas, através dessas garantias, é que serão honrados as indenizações. Ou seja, não podemos perder de vista que as seguradoras nada mais são do que administradoras de um fundo popular composto pelos prêmios recolhidos de toda a massa, de toda a mutualidade, e esse fundo de poupança, esse fundo da poupança popular, é que vai, ao final, garantir as indenizações. E sobre esses fundos, sobre essa reserva, essa poupança, é que recai a atenção firme do Estado, estabelecendo normativos para a gestão, a melhor gestão desses recursos, sempre objetivando
o pagamento das indenizações contratadas. Perfeito. Antes de entrar em alguns aspectos da pulverização do risco, eu vou chamar a terceira participação dos nossos alunos. Qual a importância das informações dadas quando se contrata um seguro? O aluno que já está acompanhando a nossa aula desde o início já sabe essa resposta. Foi muito enfatizada nessa primeira aula. A importância das declarações do segurado, a importância das declarações na fase pré-contratual, ou seja, quando o segurado está preenchendo a proposta que será encaminhada ao segurador. Mais uma vez, vamos nos deparar com a trilogia que eu falei: prêmio, informações e riscos pré-determinados. Basicamente, sobre isso é que é calculado o prêmio e sobre essas informações é que vai se compor os valores que devem ser pagos para que o segurador possa garantir os riscos pré-determinados em um contrato. E a gente nunca pode esquecer que, na verdade, quando o segurador apresenta este cálculo para o segurado, em cima das declarações que o segurado forneceu quando encaminhou a proposta, é de fundamental importância. E não se está, de maneira alguma, protegendo o segurador. O objetivo da norma não é essa. O objetivo da norma é muito maior. O objetivo da norma é a proteção da mutualidade, do grupo segurado que compõe aquela massa de pessoas que é garantidos, aquela massa de pessoas que tem algumas características em comum, que pretendem a segurança, a garantia de alguns riscos em comum. Então, nunca podemos esquecer que quem está protegido, quem a norma está protegendo, não é a entidade seguradora, mas a própria sociedade, em razão da relevância do contrato de seguro em alguns momentos para a sociedade. Então, por isso, a importância das declarações pré-contratuais. Ela é relevantíssima, ela é fundamental para o cálculo adequado do prêmio e para que o segurador, ocorrendo um sinistro, ocorrendo um evento com cobertura, possa honrar os seus compromissos. E reparem que não interessa absolutamente a ninguém, não é interessante socialmente falando, que o segurador não possa calcular os seus riscos de maneira adequada, porque se assim o fizer, fatalmente, em um determinado momento, ele não vai ter capacidade financeira para honrar os compromissos e isso vai atingir a sociedade como um todo, e não apenas este ou aquele segurado de maneira individual. Esse é um grande aspecto do contrato de seguro que eventualmente é esquecido, que é essa, a característica da mutualidade e, e da relevância das informações que são prestadas pelo segurado no momento da contratação. E como que o segurador pode, que atitudes que o segurador pode tomar para pulverizar o risco? A gente nunca pode esquecer que uma das essências do contrato de seguro é justamente a pulverização do risco. A concentração do risco, ela implica numa situação extremamente perigosa para a saúde financeira daquele grupo, a saúde financeira da entidade seguradora, que, por sua vez, tem que honrar vários compromissos contratuais, que nada mais é do que uma garantia de segurança jurídica e de segurança social, vamos dizer dessa maneira, em alguns momentos de calamidade. E aqui logo me vem à memória algumas situações
que ocorreram recentemente no estado do Rio de Janeiro, se não me falha a memória, na cidade de Angra dos Reis, que alguns anos atrás foi assolada por chuvas intensas, enchentes violentas, foi inclusive objeto de matéria em todos os jornais do Brasil, implicando não só na perda de patrimônio, mas como expressiva perda de vidas. Foi realmente uma tragédia. O que, que seria da sociedade numa situação como essa, se não fosse a pulverização de risco? Vamos imaginar que apenas uma seguradora, ou duas, ou três, fossem responsáveis pela indenização de todos os montantes quando ocorre, por exemplo, uma tragédia desta natureza. Fatalmente, essas seguradoras estariam fadadas a não honrar os seus compromissos, e o que iria trazer uma grande intranquilidade social, o que de maneira nenhuma é o que deseja o ente público, pelo contrário. Como que a seguradora, então, numa situação como essa, ela pode fazer para minimizar, para pulverizar o seu risco? Basicamente, nós vamos ver que ela pode fazer isso através de dois institutos. Quais seriam esses institutos? O Coseguro, que nada mais é do que um compartilhamento de risco entre várias seguradoras de conhecimento do segurado. Segundo o nosso Código Civil, é obrigação do segurador informar ao segurado no momento da contratação, ou seja, quando a apólice é emitida, a existência do chamado Coseguro, ou seja, indicar para o segurado quais as seguradoras estão garantindo aquele risco e a proporção de cada uma. Ou seja, deve conter na apólice de seguro informações sobre a quantidade de seguradoras que compõem, que garantem, melhor dizendo, aquele risco e os percentuais de garantia de cada uma. Este instituto é chamado pelo nosso Código Civil de Coseguro. Existe também um outro instituto chamado de resseguro. Este já não é regulado pelo nosso Código Civil, mas é um importante instrumento de pulverização do risco. O que, que é o resseguro? O resseguro poderíamos denominá-lo de uma maneira mais simplória como o seguro do seguro. Tecnicamente, isso não é o mais adequado. Popularmente podemos falar desta maneira. O que, que é, na verdade, o resseguro? O resseguro, e assim também o Coseguro, nada mais é do que uma forma que a seguradora, que o ente segurador tem de aumentar a sua capacidade de risco. Ele vai aumentar a sua capacidade de assumir riscos através desses dois institutos. Ora, celebrando contratos com outras seguradoras, através de um instrumento que chamamos tecnicamente de Coseguro, ora, pulverizando o seu risco entre resseguradores. Esses normalmente uma atividade de natureza internacional. Os resseguradores, pelas normas em vigência, podem ser basicamente de três naturezas: locais, que são aqueles com sede no Brasil; eventuais, que são aqueles que não têm sede no Brasil, mas têm os seus representantes aqui; e os resseguradores internacionais, aqueles que não atuam no Brasil, mas têm alguma representação. Então, são basicamente três tipos de ressegurador. Enfim, chegamos aqui ao final da nossa aula. Hoje nós vimos basicamente alguns aspectos históricos na formação do seguro, desde os seus primórdios, alguns doutrinadores indicando lá nos,
naqueles povos da Mesopotâmia, alguns traços de seguro quando havia, na verdade, um compartilhamento de risco. Outros já identificam o nascimento do contrato de seguro nos primórdios do capitalismo, no final da Idade Média, principalmente com as navegações marítimas pelos povos banhados pelo Mediterrâneo. No Brasil, já vimos que o seguro surgiu com a chegada da família real e a abertura dos portos, que implicou na constituição da primeira seguradora nacional. Vimos ainda que o contrato de seguro apresenta características de interdependência entre vários segmentos do direito, ou seja, ele abarca aspectos do direito civil, ele abarca aspectos do direito empresarial, ele abarca aspectos do Código de Defesa do Consumidor e ainda do direito administrativo, em especial quando o Estado intervém nas relações securitárias, normatizando-as, quer para garantir que o ente segurado terá capacidade financeira para honrar os seus compromissos, quer, como veremos adiante, que ele também pode atuar para corrigir alguma atitude que entenda inadequada dos entes seguradores. Vimos ainda que hoje o contrato de seguro ele não pode ser mais analisado apenas pelo aspecto jurídico. Ele abarca aspectos atuariais de economia e de administração. Sim, não podemos esquecer que o ente segurado, ele é uma das principais funções do ente segurado é garantir a capacidade financeira do grupo, ou seja, garantir a capacidade de honrar as suas obrigações. E como que ele vai fazer isso? Através de uma boa gestão, através observando princípios da boa gestão administrativa deste fundo. Portanto, existem aspectos interdisciplinares no contrato de seguro. Vimos também que o nosso Código Civil atual, ele divide o contrato de seguro basicamente em três seções. Trata das disposições gerais, trata do seguro de dano e trata do seguro de pessoas. Dentro das disposições gerais, nós vimos rapidamente a importância da declaração, das declarações pré-contratuais, vimos ainda a importância do dever de informação, este do segurador para com o segurado, em especial sobre as cláusulas restritivas de direito. Esse é um aspecto muito importante. O segurado deve ser informado previamente das cláusulas restritivas de direito. E mais, vimos ainda que as cláusulas restritivas de direito devem estar destacadas no contrato. Elas não podem mais ser redigidas, como antigamente se falava, em letras miúdas, de maneira nenhuma. Ela tem que ser redigida de maneira ostensiva e ser de fácil compreensão. Vimos ainda que o segurado não pode cometer ato doloso que implique na indenização, porque ele estará sujeito a perdê-la. Também falamos da mora no pagamento do prêmio. Aliás, esse é um assunto que iremos retomar adiante em razão da sua relevância. Vimos que, pelo código, o segurado em mora com o pagamento do prêmio pode ter as suas coberturas suspensas e implicar até mesmo em não receber uma indenização. Tratamos da boa-fé. A boa-fé é elemento essencial do contrato de seguro, não pode ser esquecida, quer pelo segurado, quer pelo segurador. Isso, em razão da boa-fé, a importância das declarações e a vedação, a omissão que possa influenciar ou na aceitação do risco, ou na taxa, ou no prêmio que é pago
pelo segurado como contraprestação da garantia ofertada pelo ente segurador. Vimos ainda que o agravamento intencional do risco pode implicar também na perda da indenização. E, finalmente, falamos das maneiras, dos modos que as seguradoras, que os entes segurados podem pulverizar esse risco, ou através de contratos de co-seguro ou através de contratos de resseguro. Enfim, essas são rapidamente o resumo da aula de hoje. Convido os senhores para amanhã, para mais uma aula, onde vou tratar mais especificamente, de uma maneira um pouco mais aprofundada, do seguro de dano. Até amanhã. Ficou com dúvidas sobre o assunto? Então mande um e-mail para saberdireito@stf.jus.br. Você também pode estudar pela internet acessando o site tvjustiça.jus.br.